escolas da Rede Municipal de Ensino de Santa Maria participaram da primeira Feira de Ciências, Tecnologia e Sustentabilidade do município. No Centro Desportivo Municipal, os estudantes da Educação Básica compartilharam os trabalhos de pesquisa que desenvolvem. Hoje é a culminância desse trabalho realizado na escola. Então a feira se proporciona que o aluno seja protagonista, que ele busque informações. 150 alunos de 23 escolas participaram como expositores. Muitos utilizaram a ciência como meio para preservar a natureza, ajudar as pessoas e os animais. Como os estudantes do 5º ano da Escola Vicente Farencena, que vendem sabão feito com óleo de cozinha. O valor arrecadado se destina a cuidar animais desabrigados. Tudo vai ser doado em rações, em água e também em medicamentos. Basta, uma parte do dinheiro já foi doado para algumas instituições e para umas casas que abrigam alguns animais abandonados. Eu acho que foi bem legal porque eles já vão crescer mais responsáveis, mais conscientes, vão expandindo esses conhecimentos para os pais, para os amigos. Os pequenos de 2 e 3 anos do Núcleo de Educação Infantil CAIC também pesquisam. Curiosos para conhecer a vida das formigas e cuidar delas, as crianças queriam levar um formigueiro para dentro da sala de aula. A professora descobriu que era possível e o projeto começou. O formigueiro fica organizado num canto da sala, em cima da mesa, e eles vão ali quando querem, observam o ciclo de vida das formigas, como é a sustentabilidade de um formigueiro, como elas vivem. A importância da iniciação científica mesmo. A UFSM apoiou a feira. Alguns projetos da universidade foram convidados a participar, como o Ciência Viva e o LAEC, Laboratório de Ensino de Química. O Colégio Politécnico e o CETISME, Técnico Industrial, também estiveram presentes. Os alunos do CETISME apresentaram os robôs da equipe Galdério Bots e o carro da EcoCETISME. O EcoCETISME seria um projeto de eficiência energética. A gente trabalha em cima de consumir o mínimo possível de combustível com a maior quilometragem. Nosso robô é um robô de combate, a gente leva ele para São Paulo para participar de uma competição, a Winter Challenge, e que entram dois robôs de uma arena e quem for mais agressivo vence. A feira, organizada pela Secretaria de Município da Educação, é um incentivo à pesquisa e à iniciação científica nos primeiros anos da vida escolar.